vocês viram aí umas imagens primeiro das crianças brincando com esses carrinhos. Eu resolvi fazer esse vídeo porque vocês me perguntam muito, principalmente lá no Instagram, sobre os carrinhos de boneca da Bella. Esses carrinhos, eles são, acho que, tão pedido pra vocês pra falar sobre eles, porque acho que eles são idênticos os carrinhos de que mãe leva o bebê, agora a criança pode levar a boneca dela. Eles são da marca Kiko. Esse daqui é o Mini London. E ele é igualzinho o carrinho London deles. O que faz ele ficar mais legal e mais divertido, que a criança consegue imitar a mãe igualzinho. Uma das coisas mais lindas que tem da infância é quando as crianças reproduzem o que os pais fazem. E quando a criança se vê podendo fazer igualzinho a mãe, eu gosto muito de ressaltar que esses brinquedos foi-se o tempo de que é pra carrinho, é só pra menina brincar. Eu acho que hoje em dia, com o pai tão mais presente na vida das crianças, é muito legal a gente falar que menino também pode brincar de carrinho, fingindo que vai levar o seu filhinho, sua filhinha, aqui pra passear, fazendo papel de papai, né? E ele tem aqui o cinto igual, a capota que vai e vem, a cestinha, gente, igualzinho. E ele fecha de guarda-chuva, igualzinho o carrinho. Olha só que fácil. Tá aqui. Você só levanta aqui atrás, gente. É muito legal. E aí essa travinha também tem uma travinha aqui, ó. Você tira ela daqui, dos dois lados, e vai fechar igualzinho um carrinho. Eu acho isso demais, porque ele fica pequenininho. Se quer levar numa viagem, é importante que a gente consiga fechar, né? Geralmente os carrinhos para criança, eles são daquela forma única, não vem com essa função. E olha isso. Pra abrir de novo é a coisa mais simples, né? Você só vai aqui abrir e travar de novo aqui, e aí já vai essa parte automaticamente, e a criança brinca. A Bella ama esse, ele é um modelo mais simples, e tem o Mini Urban, que ele é todo pomposo. E a Bella ama muito ele, porque ela cuida, porque o bebezinho, ele fica coberto aqui. E é muito legal, como eu falei pra vocês, que é pra menina e menino brincar de carrinho. Você sabia que quando a criança brinca de boneca, ela expressa suas emoções? Então, naquele momento, você consegue ver como que ela vê o seu tratamento para com ela. Muitas vezes, é claro que eles fantasiam bastante, mas ali você consegue ver o seu espelho, sabe? É muito legal, muito importante a gente conseguir ver como é que o nosso filho nos vê e como é que a gente tá chegando até eles. Bom, enfim, tava assim alto porque o B tava brincando com a Bella pegou o Mini London e o B pegou esse. E aí, ó, você só aperta aqui, ó, dos dois lados ao mesmo tempo e você consegue fazer ele ficar de diversas formas, até assim, tá bem baixinho. Na verdade, é do jeito que você quiser, assim que você solta, ele trava. Você vai levantando. Pra Bela, a gente usa geralmente assim, desse jeito. E aí ele tem essa capota também reversível, que ela vem pra trás, todinha, fica todinha aberta, ou fica assim, bem fechadinha, com a boneca bem protegida lá. A Bela adora isso, porque parece muito um carrinho de verdade. E aí ele vem com essa bolsinha também que ela usa, que assim, ó, ela se sente a mamãezinha, muito bonitinha. É uma bolsinha toda perfeitinha, com um botão aqui para fechar. Cabe bastante coisa aqui dentro. Daí, se você quiser tirar essa parte daqui, ó, essa parte que cobre, é só desabotoar e ela sai super fácil. Se cair sujeira, dá pra lavar também, super tranquilo. Ó, tirou, o carrinho tá aqui desse jeito. E aí, se você quiser levar ele numa viagem, também é a mesma coisa. Ó, você levanta essas duas partes. Aí você vai tirar essa parte que ela só tá encaixada, tá aqui de baixo, ó. E vai tirar essa parte de metal. Assim que você tirar, ele fecha. E ó, dá pra levar pra viagem também, porque você acerta a alça aqui. Olha aqui, num porta-mala não ocupa espaço, coloca as malas em cima. E pra abrir também, muito simples. Você vai voltar a parte prateada e encaixar a parte pretinha aqui, ó. Pronto, o carrinho já tá montado. E daí, pra ajustar a alça, como eu falei, apertar dos dois lados, levantar a capotinha, colocar essa partinha aqui de novo. Ele é tudo muito simples. A Bela adora. Onde ela vai com esse carrinho, todo mundo para falar sobre ele. Resolvi fazer esse vídeo tanto que vocês me questionaram também sobre da onde que é o carrinho. Então, o carrinho é da Kiko. Tá assim lindinho, a gente ama. Dá para meus filhos brincarem juntos, explorar a imaginação deles, brincar de papai, mamãe e filhinho, com as bonecas, com os dinossauros do Bernardo. Eu amei fazer esse tipo de vídeo para vocês. Tem bastante brinquedo aqui que eu posso mostrar para vocês, como é que funciona, como é que é, se vale a pena. E é isso. Muitos beijos e até o próximo vídeo. Tchau.
September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while.